Gente, eu peguei aqui o celular da minha mãe pra dizer uma coisa pra vocês. Os meus vídeos estão falhando porque o meu som de fato tá com problema. Eu fui procurando, mano. Fui falar com minha mãe por áudio, não pegou. Teve que escrever no YouTube também, no Google também, no Xiaomi também, na Play Store também, tudo tá assim, gente. Até no Mobzen. Então, só foi isso que eu queria dizer pra vocês. Me desculpem. Se vocês quiserem que o som volte, se inscreve aí agora para chegarmos em 10 mil inscritos e o dinheiro do YouTube vir pra mim. Pra gente poder começar, né? Ajeitar o som do nosso canal. Aí, então, também outra coisa que eu quero dizer a vocês. Um homem já assistiu meu canal. Eu fui na oficina com meu avô. O homem ficou me chamando de lixo. Porque esse canal não cresce. Porque eu sou inútil. Então, gente, por favor, se inscreve. Tchau.